decepciona, velho. Ó. Avaliando bans. Becauzi, obrigado pelo Prime, mano. Becauzi fortaleceu com o Prime. We should do that in ASMR. Look, I saw a YouTube video of you getting kicked out of a gym. Bernie or Justin? I don't know who they are. Eu acho que ela não fecha a live, eu acho que ela deixa, tipo, numa tela de...